peguei aqui duas frontais do iPhone 5S, uma do J1 2016. Olha, bonita essa tela, hein? Olha a proteção que ela veio. Esse plástico fosco na frente. Bonita, hein? Essa aqui é incell, tá? J1 2016. Bem fininha. Eu gostei desse padrão de proteção que veio aqui, ó. Bonita. Bonita mesmo. Vamos testar essa aqui do J1 2016 primeiro. A incell, que todo mundo tem dúvida. Compra incell ou não, né? Compra incell ou não. Vamos lá. Ó, vamos ver primeiramente o flex. O flex da tela. Eu vou olhar aqui mais de perto, porque pela câmera não dá para ver perfeitamente. Mas tá tudo ok. Tudo certinho. Foi? Foi, deu baile. Quando eu tô sozinho, incrivelmente, quando eu tô sozinho sem fazer live, é assim, ó. É um palitinho. Mas na live dá essa... Vamos testar, ligar ela aqui. Espero que esse aparelho esteja... Ah, tá ligando já. Esse embaçado que tá dando aqui é da câmera, viu? Não é da tela, não. Eu gostei dessa proteção, gostei muito. Quem, ó, consegue até ver essa proteção fosca. Não é aquela transparente, aquela... Bonito, nunca tinha vindo pra mim assim, não. Telinha incell, J1 2016. Ó, sem colar ela, sem nada ainda. Tá ligada. Sem vazão de luz. Não tem vazão de luz. Não precisa estar colocando aquela borrachinha pra... um sensor de presença. Não precisa, tá? Aqui tá com a imagem do cliente. Não posso mostrar. É, tem senha, vacilei. Vamos pedir a senha do cliente. Dá pra mostrar aqui, ó. Como sempre, uma tela... Eu acho, pelo menos, minha opinião, tá? A opinião pessoal do Fábio. É uma tela muito bonita, é um branco muito bonito. Velocidade muito boa. E não tem vazão de luz. Sempre trabalhei, estou trabalhando sempre com a incell da Continental. Até agora, graças a Deus, não teve nenhum tipo de volta, de retorno. Beleza, meus queridos? Forte abraço a todos. Deus os abençoe poderosamente. Aqui foi o Fábio da net.com, assistência em celulares e informática. Até a próxima live ou próximo vídeo e fui! Valeu!